Tirou só o figo, né, dona Helena? É, agora aqui, ó. Agora tem que tirar o fel, né? Agora o fel é aqui, ó. E tem que tirar esse pedação junto que a senhora tirou do ouro? Ah, eu tiro o quê? Vai lá, daqui a pouco nós conversa. Aí, ó, você puxa, ele sai também, ele ó. Ele sai inteiro. Entendeu? Esse aí bicho nenhum come, ou o urubu come? Ah, os gatos comem, o urubu come. Isso aqui é íngua, tá vendo? Isso aí vai pro lixo, vai pro vai fogo. Vai lá no tacho, pros couros comer. Esse é o mesmo esquema daquele aí, só que eu tirei ele e larguei ele lá dentro. Tem gente que compra só o isso aqui. Compre ah, compra isso aí inteiro? Inteiro, assim, ó. O que a senhora vende um desses? Eu vendo a... dependendo, igual esse daqui eu vendo a 15. 15. Tem um quilo mais ou menos, uns 2 quilos. É. Essa banca minha, ela corria pra cá. Aí veio um cara arrumar ela pra mim. Ele abaixou muito isso ela aí. Isso chama banca. É. Aí ele abaixou ela muito aí. Aí ela tá correndo pra lá, ó. Tá vendo? Uhum. Aí a sujeira vai pra frente, em vez de vir pra trás. O certo era cair ali. É, cair pra cá. Dona Helena, e como é que a senhora... Eu já perguntei pra senhora como é que a senhora conheceu o seu Paulo? O Paulo? É. Não. Conheci o Paulo? Foi até engraçado. Ah. Meu irmão sumiu. Sumiu assim. Saiu e não voltou. Aham. Aí minha mãe, como era muito preocupada, né? Falou assim, nossa, nós temos que ir atrás do Valentino. Valentino era seu irmão. É meu irmão. É o que a mulher dele faleceu. Aí ela falou, nossa, nós temos que ir atrás do seu irmão, porque seu irmão saiu e até agora não apareceu. Aí a gente tinha uma mulher que morava numa casinha ali no fundo. E essa mulher era uma amiga nossa. Sim. E aonde que nós pensou mais? Foi lá, né? Porque é onde que ele ia com os amigos, né? Era amigo dele. Aí ele foi. Aí eu falei, ai mãe, vamos dar o almoço? Vamos arrumar o almoço, vamos ajeitar, depois nós vai. Uhum. Nós vai procurar ele, onde que ele tá. Bom, aí foi. Aí nós saímos pra procurar meu irmão. Uhum. Aí nós chegou lá, o Paulo Liso lá. Esse careca aí tava lá. Uhum. Aí nós... Aí minha mãe falou assim, ah, você tá aqui, né, seu bandido? Aí o Paulo tava lá também. Aí começou a me olhar, né? Ô, Sá, você já vai embora? Ah, a hora que você for, você vem cá que eu vou te dar um negócio. Aí ele pegou e começou a me olhar e nós... Começou a me paquerar. Até então ele não tinha ido na minha casa, não. Nunca foi, né? Aí desse dia pra cá, aí começou a ir lá em casa. No domingo, na segunda-feira já começou a ir lá na minha casa. Ter amizade com meus irmãos. Sei. Aí foi indo até ele. Foi gostando de mim. Eu não gostava muito dele, não. Na realidade, assim, não... Não era meu tipo, então, sabe? Sei. Aí eu peguei. Aí tava, meu pai tava coendo milho. Meu pai coeu uma roça de milho. Aí essa máquina tava coendo lá. E ele foi pra lá. E a máquina coer. Ele tinha uns cavalos, né? Um cerrado aí. Uhum. Aí ele foi. Aí ele chegou lá nessa roça de milho. Aí eu fui levar café.
pro homem da máquina, né? Fiz a merenda e fui levar pro homem da máquina. Para ele trabalhar, para ele beneficiar. Tá o café para eles tomar o café da tarde, né? Ah, tá. É o café da tarde. É. Chequei. Aí o café tinha, era o café para trabalhar, para beneficiar. Não, era café para eles tomar. Entendi. E aí? Aí eu cheguei lá para entregar o café pros rapazes que estavam na máquina. Ele tava lá também. Aí ele tomou café, nós conversou, né? Aí nós começou a conversar. Aí perguntou pro meu pai, o senhor tem só essa moça de filha? Essa menina? Aí ele pegou e falou, não, sorteiro eu tenho só ela, só essa menina aí. O resto é casado. O resto é tudo casado, minha filha é tudo casado. Aí ele ficou assim, aí ele perguntou pro Valentino, meu irmão, o que tinha sumido. Uhum. Né? Se eu já tinha arrumado algum namorado. Sim. Ele foi meu primeiro namorado. Eu dava umas paquerinhas de vez em quando, mas uhum. Não era nada sério, né? Uhum. Aí ele perguntou pro meu irmão falou, não, ela não tem namorado não, ela é solteira e é uma menina ainda, né? Uhum. Ele falou, não, eu sei, tô vendo que ela é uma menina, mas pelo jeito ela é muito trabalhadeira, muito esforçada, as coisas, toma conta de vocês tudo. Você já começou a receber uns elogios. É. Aí, ele falou assim, ah, eu queria conhecer a sua irmã melhor. Sim. Ver se seu pai deixava eu namorar com ela. Eu sei que ela é uma menina ainda, mas eu já sou adulto, né? Eu tinha 28 anos na época. E ele tinha quanto? 28 anos. E a senhora tinha 12? Eu tinha 12 para 13. Aí... foi lá, conversou com meu pai. Meu pai deixou nós namorar. Aí nós começou a namorar e tá namorando, foi namorando até casar. Ah. Aí cagou. Aí acabou de casar. É. Mas na época era diferente os namoros, né? Ah, não. Não era tinha. Igual hoje, né? O primeiro beijo que ele me deu uma vontade de vomitar que eu. É. Você achou esquisito? Eu falei, mas que trem nojento é esse? Eu tomei um nojo do tal beijo que eu não posso ver ninguém beijar, que eu tenho um nojo dos infernos. Até hoje? Não, não beijo não, eu beijo no rosto. E aí, como é que foi a festa de casamento de vocês? A festa do meu casamento foi muito boa. Nós matamos uma vaca, um boi. Aí chamou a parentada. Chamou todos as pessoas que ele conhecia, né? Os amigos. Os mais chegados. É, nossa família, antigamente era tudo liberado, né? E aí matava uma vaca, fazia um churrascão? Não, fazia na panela mesmo. Panela? Fazia batata. Batata, mandioca. E... aquela fartura. Eu era cozinheiro de primeira, né? E as bebidas, o que que era? Bebida era refrigerante, era... tinha cerveja, tinha tudo, já tinha, né? Cerveja naquela época? Já, na época tinha. Já tinha cerveja. Cerveja que era na época? Ah, meu filho, só não lembro, lembra. Porque eu não bebia, né? Aham. Então, mas eu acho que é as mesmas de hoje mesmo. Agora, antiga, desse jeito que é hoje mesmo.